Olha só como tem gente hoje de graça. Vê se tá aparecendo aí no Facebook. Sim. Não, mas daí é só foto. Tô fazendo aqui uma live. Ela segue tu? Apareceu aqui ainda. Quem segue? Não, tô fazendo aqui no, na página aqui do. Então tua mãe seguiu ela não tá achando. Tu ia me arranhando com isso. Bastante gente hoje, né? Olha só. Boa tarde, pessoal. Fazendo esse voo aqui, essa live aqui, rapidinho. Só pra gente ver aqui o bairro, né? Como tá hoje aqui. Mas aqui o tempo não tá aquele sol quente. Tem bastante gente aqui na praça hoje. Vou mostrar aqui pra vocês aqui, ó, a praça. Não dá pra voar muito alto aqui e um pouco distante porque o pessoal tá soltando pipa hoje. Bastante pipa aqui, né? O pessoal soltando aqui. Não dá pra arriscar muito, não. Vem aqui, ó. Olha o pessoal jogando ali. Olha só que bacana aí, ó. Um pouquinho aqui pro lado. R$11,50. Cuidado aí, manobra, não cair.